Fala pessoal do canal Step Drone, tudo bem com vocês? Hoje, dia 29 de outubro de 2020, exatamente 10 horas e 52 minutos. Pessoal, estamos trazendo aqui o canteiro de obra da futura estação Anália Franco. Exatamente, pessoal, como vocês viram aí. Futura estação Anália Franco aí, mostrando para vocês o canteiro de obras bem no início aí, mas com uma boa movimentação aí de tanto de funcionários, tanto do que já foi feito, né? Limpezas do terreno, pelos atrasos, pessoal, que essas obras vêm sofrendo, né, ao longo dos anos aí. Essa obra está com previsão de finalização entre 2025 e 2026. Vai acrescentar mais 8,3 quilômetros, né, de expansão aí. Vai ligar até a Penha, né? Como vocês podem ver, terreno limpo, algumas partes da estrutura ali do guindaste já no local. Parte de alojamentos, né, para funcionários, algumas partes já montadas aqui, ali na frente, do outro lado ali, a máquina fazendo a limpeza do terreno. E é isso aí, pessoal, obras da futura estação Anália Franco, começa no começo dos trabalhos aí. Essa obra, pessoal, vem cercada de muitos atrasos e, né, vem sofrendo alguns atrasos aí, e até por uma questão de uma praça aí que o metrô estaria extinguindo aí, tá gerando uma grande comoção aí entre os moradores aí da região. Então eles estão no impasse aí, vendo o que resolve. Mas é isso que está acontecendo nesse período aí. E aqui, como vocês podem ver, né, dá um girado aqui, olha, aqui bem do lado aí, ó, Shopping Anália Franco aí, as obras do metrô aí, vai beneficiar aí muito aí a região, né, como vocês podem ver aí no vídeo, bem do lado aí do Shopping Anália Franco aí. Canteiros de obra limpo, né, algumas partes aqui, né, eles estão terminando de passar o muro, né, porque tem muitas partes aqui que tá só na cerca ainda. Vocês podem ver ali à direita o funcionário já trabalhando ali numa estrutura aqui. Aqui do lado esquerdo, outras partes do guindaste já na região. Tem movimentação aí, como vocês podem ver no vídeo, de máquinas, né? Já tem a movimentação aí. Aqui é onde, né, como vocês podem ver no vídeo, a maior parte, né, a maior parte de funcionários, concentração tá mais voltado nesse ponto aqui. Ali, o alojamento ali, né, parece que já estão concluídos ali. E aqui eles estão fazendo uma parte aqui de terraplanagem, né? Estão rebaixando o terreno aí, que provavelmente vai começar também a demarcar, né, as demarcações aí. Conforme as obras for avançando, pessoal, eu vou estar destacando aí os pontos, né? Tal ponto tá fazendo tal coisa, entendeu? Aqui vai ser o lugar e por aí vai. No momento eu não vou destacar nada ainda, porque tá bem no começo ainda. E é isso aí. Estamos trazendo essa e outras linhas daí, tanto da CPTM como do metrô de São Paulo aí, em primeira mão para vocês. Espero que vocês estejam gostando do vídeo. Se inscreva no canal aí, pessoal, para me ajudar. Compartilha,
dá um like, né? Compartilha nas suas mídias sociais aí. Canal Itec Drones, trazendo as obras da futura estação Anália Franco. Vamos estar acompanhando a linha 6 Laranja, a linha 9 da CPTM Esmeralda, Varginha e Mendes, a construção do monotrilho 15 Prata, Jardim Colonial e entre outras aí. Vocês também. Então, temos bastante conteúdos aí já no canal para vocês estarem acompanhando. E aqui, como vocês podem ver aí, canteiro de obras da futura estação Anália Franco. Tá indo, pessoal. Vamos torcer aí para que agora em diante as obras avancem e que tudo seja resolvido aí sem trazer prejuízos para os moradores da região e trazendo benfeitoria aí e bastante evolução aí para a região. Como vocês podem ver aí, ó, mais partes aqui, ó, dos eles vão montar o guindaste aí, ó, uma escavação aí com a barra, com a estrutura aí, não posso dizer para vocês afirmar o que é, mas segue os trabalhos aí no início, né, da futura estação Anália Franco aí. Bacana mesmo. E aí vamos seguindo, né, acompanhando as obras na cidade de São Paulo aí. É isso aí, pessoal. Subi aqui, olha só, mais uma máquina aqui. Caminhões parados, movimentação de funcionários. E as obras seguem aí, pessoal. Conforme eu for avançando, vamos trazendo sempre em primeira mão aí as novidades aí para vocês. Vou deixar o link do parceiro aí, canal, para mais informações dessa e de outras estações para vocês estar acompanhando aí na descrição aí. Vou deixar o link metrocptm.com.br, tudo junto aí. E aí segue lá as informações aí técnicas, não só dessa, mas de muitas outras obras que estão ocorrendo na cidade e no estado aí. É isso aí, pessoal. Bacana mesmo. O canteiro de obras aqui é grande. Parece que aqui vai contar com terminal também. E é isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui, pessoal, para o vídeo não ficar muito longo. Espero ter passado as informações aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço aí, pessoal. E até o próximo vídeo. Falou, pessoal. Fica com Deus.